UNDP, United Nations Development Programme, is so lucky to have real stars, celebrities like Zinedine Zidane, Ronaldo and Marta acting as goodwill ambassadors in our joint fight against poverty. Ça nous permet aussi de rester en forme, de se retrouver nous les anciens joueurs et de penser que nous qui sommes tous un petit peu égoïstes, de penser ce soir un petit peu aux autres. Donc ça fait du bien. Vamos fazer desse jogo uma grande atração, um grande entretenimento, enviar toda a nossa energia àquelas vítimas do furacão nas Filipinas. Bom, a bola representa muito na minha vida, né? É o meu instrumento de trabalho, juntamente com o meu corpo, então... Fazemos isso porque acreditamos que podemos realmente contribuir e dar a nossa ajuda para que acabe com a pobreza no mundo.